Oi, gente, tudo bom com vocês? Aqui é a Paty do Paty Mentinha e hoje meu assunto é o Bazar da Receita Federal. Não sabe o que é isso? Nunca foi? Ficou curioso? Continua assistindo esse vídeo e você vai saber das coisas incríveis que você pode comprar por lá. Prepara-te! Oi, gente, como você sabe, eu moro aqui em Foz do Iguaçu, né? E aqui a gente tem o Paraguai aqui do ladinho, aquela maravilha que eu vi falando sobre ele aqui. E, bom, vocês sabem que existem leis que você não pode simplesmente sair trazendo tudo que você quer do Paraguai ou de qualquer outro lugar do exterior pra cá, né? Tem um limite. Então, quando as pessoas perdem as mercadorias, o que que acontece com essas mercadorias? Elas são apreendidas pela Receita Federal. Parte delas vai acabar sendo leiloada. Algumas são destinadas a bazares, como é o caso do que eu vou falar hoje, e aquilo que for ilegal ou pirataria é destruído. Eu não sei dizer para vocês de quanto em quanto tempo que tem, mas quando tem, anunciam na televisão, nos jornais e aqui, aí todo mundo corre para lá no outro dia, né? Esse que eu vou mostrar para vocês, essas comprinhas, elas foram feitas pelos meus pais que eu tava trabalhando nesse dia, então eles foram no bazar. Não tem que fazer cadastro nem nada assim, simplesmente quando vai ter bazar, eles anunciam o dia, o local e você vai lá, é só chegar. Mas é por ordem de chegada e obviamente quem chega primeiro leva as melhores coisas, então é bom você chegar o quanto antes, né? Então você fica na fila e aí entram assim, nesse dia pelo menos estavam entrando de 10 em 10 pessoas. Então entram 10 pessoas, cada pessoa é acompanhada por um fiscal deles, assim, e além do fiscal te acompanhando, ele fica com um sacão de lixo, assim, um saco plástico, onde você vai colocando as mercadorias que você quer. E aí tem as vendedoras, digamos assim, que são as que ficam, assim, junto dos produtos, explicando se você tem dúvidas, enfim. Lógico que não são vendedoras, mas assim, são, né, porque eles estão vendendo, eles ficam ali te ajudando, assim, a tirar dúvidas, enfim, sobre os produtos, né. Então você vai passando, assim, e vai colocando no saco de lixo. E você tem 20 minutos, não, 20 minutos para ficar lá dentro. Então entra aquele grupo, é 20 minutos e assim, é corrido. Os meus pais falaram assim que eles iam pegando assim meio no impulso. Isso, iam tacando, nem pensavam muito, isso aqui eu vou levar. Não levaram muita coisa, mas assim, você fica meio atormentado, assim, ai, vai acabar o tempo, ai, tipo assim. Vocês lembram de um programa que tinha, que você tinha que sair num carrinho de supermercado feito louco, catando prêmio? Era no Faustão, acho que tinha isso, né? Mas enfim, me lembrou isso, eles contando. E aí eles compraram, na verdade eles não compraram muitas coisas, se bem que, bom, é aquele negócio, né? É barato, mas não é de graça, né? Você acaba gastando. Mas os preços estavam realmente muito bons. Eu achei muito legal. Boa parte das coisas eu conhecia mais ou menos os preços, então realmente estavam muito bons de preço, assim. Eles não compraram nada assim que eles estavam precisando. Foi tudo meio compra assim de, vamos dizer, impulso, né? Coisas, ah, vou aproveitar que tá barato. Mas eu gostei muito das compras deles, então eu vou mostrar pra vocês o que que eles compraram. Vamos ver o sacão aqui. Um outro detalhe que eu não comentei, gente, é que o que que é feito com esse dinheiro? Esse dinheiro, ele é destinado a instituições de caridade aqui da cidade mesmo, tá? Ele não fica pra Receita Federal não, tá? Então é um bazar beneficente da Receita Federal. Um não, vários. Volta e meia tem aqui. Gente, primeiro veio esse pacotinho aqui, ó, com 12 meias soquetezinhas. Diz aqui Nike, Puma, Adidas, enfim, obviamente não é exatamente o caso, né? É da Fashion Socks, então não é o caso. Mas muito baratinho esse pacote aqui, ó, com 12... Ai, gente, uma coisa, eu vou dizer os preços aqui, mas tem vários produtos que na hora de pagar depois, eles deram mais desconto em cima, e agora ela não vai lembrar dos descontos. Por exemplo, isso aqui ela falou que saiu mais barato ainda que isso, mas ela não lembra quanto. Então eu vou falar o preço, mas vários itens custaram ainda menos que isso, tá? Esse daqui com 12 meias, então, custou 20 reais, gente, 20 reais. As meias são bem gracinhas, assim, bem bonitinhas. Achei bem bacanas, as cores estão legais. Tem umas que são de bichinho, tem umas que são florzinha, gostei. Aí a outra coisa que eles compraram, que é super conhecido, todo mundo ama. Eu não sei se talvez você aí na sua cidade, dependendo de onde você mora, você não conheça. Mas isso aqui, minha filha, é sensação Paraguai. Tipo assim, bem pro Paraguai, você tem que comprar. Cresce pelo, sim.
Minha querida, este é um produto revolucionário para fazer crescer os seus cabelos. E o povo ama. E eu ainda não experimentei, mas aqui o pessoal é tudo adepto aqui em casa, né? A mãe usa, o pai usa. Então ele vem assim, vem shampoo, vem condicionador, vem um creme para cabelo, vem um trocinho aqui, uma ampola fitoterapêutica natural. Enfim, um trocinho aqui para pôr gotinhas. E vem um livinho também, e nessa sacolinha super graciosa, ó, gente. O preço, gente, vocês não vão acreditar. R$35. Tipo, é muito, muito barato. Isso aqui é bem mais caro que isso no Paraguai. Esse pacotinho é super fácil de encontrar, esse kitzinho. Você encontra lá tanto individuais os produtos, como em pacotinho. Alguns maiores, versão maiores do creme, por exemplo. Mas é muito barato, gente. R$35, vocês não estão acreditando. Outro produto que é super sensação aqui é o Silicone Mix. Todo mundo ama, todo mundo usa, que é esse shampoo, tem condicionador, tem creme, enfim. Também tem vários itens, assim, várias coisas para cabelo, que é de bambu, né? E é bem conhecido, vende horrores no Paraguai. E esse shampoo, esse aqui tem 473 ml. Ele custou, tipo, R$15, gente. Muito barato, muito barato. Esse é para cabelos quebrados e opacos, tá? Mas é muito barato, gente. Vocês não têm noção. Esse creme aqui é creme para fazer cachinhos, né? Para dar umas onduladas no cabelo. Ele é de uma marca, enfim, pelo jeito importado aqui, Marc Anthony True Professional, dessas tipo marca profissional. Strictly Curls. Então, um cremezinho aqui de 177 ml e ele custou R$18, gente. Também muito legal esse precinho. A outra coisa que eles compraram foi o pote do crescipelo. Lembra que eu falei que tem menor e maior? Eles compraram um potezinho. Esse daqui, crescipelo da fitoterápico natural. Ai, todos são fitoterápico natural, diz aqui. Esse daqui acho que é creme só, é creme tipo pra banho de creme. E... ah, esse daqui, R$20. Esse custou R$20. Pensa, gente, foi R$20 e esse aqui foi R$35. Lembrando que vários deles custaram menos, tá, gente? Eu tô falando esses preços, que é o que... ah, eu não sei o que tá fazendo essas bacias aqui, mas a minha mãe comprou essas baciazinhas também. Bem boazinha, assim, pra cozinha e tal. Bem bacana. Essas bacias, ela pagou... R$5 nas 3 unidades. É bem boazinha. Bem boazinha mesmo, tá? É Búfalo a marca, tá? Outra coisa que ela comprou foi esse conjuntinho aqui de iluminadores. 4 tonzinhos pra fazer iluminação da sua pele. E é da Physicians Formula. É uma marca importada que eu não conheço, enfim. Mas as cores são bem bonitas, douradinho, mas enfim, pra fazer toda a composição de pele aqui, iluminação, dá pra fazer um contorninho também, tem um mais escuro aqui, muito, muito bonito, é da Physicians Formula, eu não conheço essa marca, mas enfim, importado e tal, e dessas coisas lindinhas que a gente encontra pelo Paraguai, né, essas coisas que a gente se joga, deixa eu até mostrar pra vocês aqui a embalagem, olha aqui, que bonitinho, é tipo um livrinho, ó. Bonitinho, né? Um lacinho, achei um amorzinho. R$25. R$25! Tipo, gente, não é por nada não, mas nem na Avon, né? Nem na Avon! Outro silicone mix de bambu. Esse daqui, deixa eu ver se tem preço aqui. R$20 também. Esse silicone mix grande, tá? Esse é de 450 gramas. Deve ser a mesma coisa desse outro aqui, desse outro crescipelo. Gente, olha isso, vocês não vão acreditar, olha isso, sabe? Perfume Angel, gente, perfume Angel. Você sabe, é louco de caro esse perfume aqui no Brasil. Ele é de 50 ml, tá? E ele custou R$140. Gente, 50 ml. Eu até acho que eu vou postar aqui qual é o valor que... eu encontrar pelos sites no Brasil, só pra vocês terem uma ideia. Gente, nem no Paraguai, você não compra no Paraguai por esse valor. Esses produtos que eu tô falando não é o preço Paraguai isso aqui. Isso é preço bazar da receita, tipo, é aquela coisa, te joga, minha filha, te joga. É bem assim, muito barato, R$140. O meu pai comprou um perfume também, mas não está aqui na sacolinha, pelo jeito ele já recolheu, tá? Não vou poder mostrar pra vocês.
Mas o perfume que ele comprou foi um Montblanc masculino de 75 ml e ele pagou R$55. R$55. 75 ml no Montblanc. Sim, masculino. Bom, outra coisa, então, ai, ela também comprou o 3 Minute Miracle da Alce, que vocês também amam, adoram, sensação em todo o mundo, sensação no Paraguai também, e aquele, enfim, aquele cremezinho pra você deixar 3 minutos no cabelo, e ele custou R$8, acredita nisso? R$8, inclusive acho que ela comprou, sim, ela comprou 2, pagou R$16 nos 2. Muito barato. Ai, esse aqui eu amei. E ainda vou ganhar um desses. Mamãe disse que vou poder pegar com um. Amei. Gente, é o da Maybelline. O rímel, esse Great Lash. É super conhecido esse rímel, né? Super coloridinho. Essa pegada linda que ele tem. Eu nunca usei esse rímel. Não conheço, mas eu sou super fã das máscaras da Maybelline. E essa daqui, pasme. Tipo, vocês vão cair pra trás. R$10, os dois, sim, os dois, tipo, esse pacotinho com os dois rímeis, R$10, R$5 cada um. Gente, é muito amor, R$5 cada um, tijoca no bazar da receita, minha filha. Ai, eu ainda vou ganhar um, eu tô de olho num aqui, que eu não vejo a hora de mostrar pra vocês, que eu, tipo assim, dá vontade de agarrar e falar, dá pra mim, dá isso pra... Gente, eu não acredito, mas vou deixar pro final. Não. Ah, é uma máscara também, da Colossal. Essas últimas que saíram, que saiu com uma embalagem diferente, né? Essa máscara da Colossal saiu R$10 também. Tudo bem, né? A Colossal, enfim, R$10, tem mais saída e tal. Mas, enfim, R$20 essas três máscaras, gente. Dá pra acreditar? Ela comprou... Eu adoro os produtos da NYX, né? Acho que vocês sabem disso. Ah, deixa eu antes mostrar mais uma aqui. Condicionador da Bambu, tá? Esse daqui também, R$20. Gente, eu tô mostrando aqui 20, 20, mas eu tenho certeza que eles pagaram menos esse daqui. Que nem eu falei, vários, eles acabaram pagando menos. Porque na hora eles, dá mais desconto aí pra vocês, mas eu não sei dizer pra vocês quanto. Além disso, ela trouxe também alguns produtinhos aqui, algumas maquiagens da NYX. Ela trouxe dois batons da NYX, R$10 cada um. Não vai dar pra vocês verem as cores direitinho, tá embaladinho e tal. Mas uma é tipo um uvazinho e o outro é um laranjinho, assim, um coral puxando pro alaranjado, assim. R$10 cada um. Ela trouxe também dois lápis de olho da NYX, um preto e um marrom, e custaram R$8 cada. R$8, muito barato. É, esse aqui é aquele batomzinho mate, né? Eu tenho vários desses batons, eu adoro esses batons da NYX. Outra coisa que ela achou por lá foi esse BB Cream da L'Oréal, que é super conhecido também. Aliás, eu adoro ele, eu tenho resenha dele no blog, já é bem antigo e tal. E é o Magic Skin Beautifier, enfim, da L'Oréal. E é muito, muito bom esse BB Cream, R$15. Muito barato mesmo. Outro produtinho que ela trouxe da NYX foi esse conjuntinho aqui de corretivos, enfim... Contorno e corretivo, então tem dois tons, três tons de marrom, mais claro, mais escuro. E aqui os corretivos amarelo, roxo e verdinho. Aqui tá o preço aqui, então não vai dar pra vocês verem direitinho. Mas é um kitzinho da NYX de corretivo e custou R$30. R$30, gente, isso tudo é preço de bazar da receita, isso não é preço paraguaio, lembrando vocês, hein? Um lápis de olho da L'Oréal por R$15 também, na cor marrom. Ó, bem bacana. Ele é daquele que vem com um pentezinho na ponta. Nossa, gente, coisa mais linda. Pena que não vai dar pra vocês verem bem direitinho aqui na imagem, de pertinho e tal, mas é muito bonito o acabamento. Coisa boa. L'Oréal, gente. Nossa, R$15, gente. Muito, muito barato. E agora, que eu deixei pro final, gente, olha que máximo o que ela comprou. Esse daqui eu vou ter que ver o preço. Deixa eu ver quanto que ela pagou. Esse custou R$75. Bom, foi um dos produtos mais caros que ela comprou. Mas, gente, olha só esse kit de maquiagem da NYX. Olha que bacana, muito bacana. Ele vem sombra, ele vem gloss, ele vem lápis pra boca, ele vem blush. Enfim, vem vários produtinhos. Vou mostrar pra vocês por dentro. Gente, isso aqui é muito amor. Olha aqui, olha isso! Gente, vai dizer, gente, eu adoro NYX, gente,
Deixa eu ver aqui como é que abre. Ó. Vem aqui. Sombrinhas. Embaixo aqui tem... Deixa eu ver. Ai, aqui pro lado. Ai, que coisa mais linda! Gente, que dourado. Gente, ai, grafite cheio de brilho. Que lindo. Olha que bonito os gloss. Coisa mais linda. E tem mais uma parte aqui, ó. Blush e aqui, eu não sei, acho que é sombra, aquela, eu não sei se isso aqui é batom, não, com essas cores não pode ser, não. E esse em cima que também é sombra, mas ela é aquela mais molhadinha, sabe, não é aquela sombra seca, essa aqui é a sombra mais sequinha e essa é aquela sombra mais molhadinha. Gente, as cores são maravilhosas, muito, muito lindo, R$75,00, muito barato. Bom, gente, além disso, esse era para ser o produto final, mas não é. O último produto não tá aqui. Foi uma lanterna, que eu tenho uma coisa especial para falar sobre essa lanterna, porque eu tenho um recado do meu pai, porque ele quer que, ele pensou, não, Patrícia, tu vai fazer esse vídeo, então tá, vai lá, faz, porque vai que esse recado chega na Receita Federal, porque assim, ele ficou muito frustrado que a lanterna que ele comprou não funcionou. Na verdade, não é que não funcionou, ela deveria vir com uma bateria, e ela não veio sem a bateria, então, obviamente, ela não funcionou sem a bateria. Mas, enfim, eu falei pra ele, não, não, ele queria jogar fora, já, eu falei, não, deixa aí, que uma hora eu vou no Paraguai, quem sabe a gente acha a bateria. É que esses produtinhos, assim, que tem que ser o negócio que encaixa direitinho, enfim, a lanterna nem tá aqui, não sei onde é que tá. E ela é daquelas recarregáveis, que você recarrega na tomada, essa bateria. Enfim, mas ele ficou muito frustrado, que, enfim. Gente, mas lanterna é a coisa mais fácil de comprar no Paraguai. Tipo, você vai nessa shopping, tem milhões de lanternas, enfim, tudo que é lugar no Paraguai, aliás. E essa lanterna custou, gente, custou R$30 essa lanterna, também foi cara, né? Bom, lembrando que deve ter tido uns descontinhos aí por cima. Ou seja, gente, a bazar da receita é tudo de bom, vocês viram quanto... Tipo assim, você pode comprar uma bacia, mas você também pode comprar um super perfume, você pode comprar coisas pra deixar seu cabelo lindo, maravilhoso, e umas makes maravilhosas. Gente, eu amei, eu amei. E, ai, gente, e a máscara? Muito barata, muito barata. Ai, meias. Eu amei. Eu não sei vocês, mas eu amei, amei tudo isso. E eu quero ir no próximo, espero não estar de plantão, por favor. Porque no próximo, por favor, me leva junto. Vocês também querem ir? Então venham pra Foz do Iguaçu, se joguem nesse Paraguai. E se der certo de vocês estarem num dia de Bazar da Receita, vão no Bazar da Receita. Porque é tudo de bom. Bom, era isso que eu tinha pra falar nesse vídeo. E eu encontro vocês então no próximo. Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouquinho de como funciona o Bazar da Receita. E não deixe de me seguir nas minhas redes sociais, vou deixar tudo passando aqui. Gostou do vídeo? Ó, curtir aí, deixa sua mensagem também. Beijo pra vocês, tchau, tchau.